Galera, fala galera, isso aí galera, finalizei a pintura aqui, graças a Deus, beleza? O projetozinho ficou top das galáxias do meu amigo Igor aí, ó. Show de bola, feito aqui na fábrica aqui, Danilo Projeto, galera. 6 caixas individual, nós emendemos, entendeu? Eu fiz essas orelhas. Lembrando que aqui era um som de mala e virou uma paredinha, beleza? Fiz as orelhas aqui das cornetas, esse acabamentozinho embaixo aqui, né? E fiz o rack aqui também, galera. Rackzinho top das galáxias. Show de bola, o rack dos módulos de bateria. A tampa daqui tá ali, beleza? E é isso.